caca, Xavi. Pero que se quede quejado, no. Hello everyone, everyone. Hayan. Good afternoon, balitad. Maglaro, maglaro. Anong nagawa kami ng friendship ng anak ko? Anak ko! Para si pizza. Não, vai secar. Deixa secar um pouquinho para não escorrer a tinta. Depois você cola. Mais 5 minutos lá secando. Tira a caixa de roupa ali, tira esse papelão, aí coloca nesse motor lá. Não tá bonito agora? Uhum. Pega água pra mim agora. Como é que tá brincando de fazer comida? É, isso é verdade, tá doido, olha ali. O Felipe tá fazendo sinal do Wi-Fi. Eu também, né? O quê? Agora. Gawa kami ng project ng anak ko. Parang kami na nag-school nito. Ay! Hala. Hala ka. Ede, ting ano? Ting tá trabalhando. Chama ele, tá doido. É, você que gosta de fazer isso, se eu soubesse, já, você não veio antes, em vez de ficar cantando lá pra fazer, cortar a massinha, fazer isso. Vai, chama.
Por isso que a Tuta falou que não tem ninguém lá na, no restaurante. Foi todo mundo pra praia? Foi? Caraca. Vamos na Tuta hoje? Você vai pegar seu carregador? Não. A senhora não vem hoje. Não, não? Mãe, porque ela... Ah, o que é isso? Muito gostoso. Eu sei, cola. Que isso, cola? Ah, tá. Daqui a pouco eu vou colocar aqui. Não tá vendo lá o... Cadê a Pepe? Segura assim. Daí. Pronto. Cadê o seu sinal do Wi-Fi, P? Aqui. Tá igualzinho da câmera. Assinando no Wi-Fi esse? Sim, igualzinho. Vem. Não tá bola, não. Pronto, tá. Tem que colocar mais. Você fica feio, mano, esse não. Tô cuidando na tela. Tá igual no vídeo. Tá, tá igual. Aí depois vai começar a mexer com o isopor de novo, tá? Prepara. Liga, tem que ligar agora. Tá saindo aí. Tá saindo? Tá. Mas liga agora que ele deve estar aqui já. Tá, peraí. Ai, ai. Cola na cola. Não, outro rola. Ah, sim? Tá bom, tá bom. Quando pobreza não dá esse que? Como vai passar esse, né? Não tem nada, não tem energia. Tem energia sim. Por isso que a escola pública não pede pra fazer isso, só particular. Não, é brincadeira. Não, verdade isso.
Brincadeira não. Dá aí pra mim, coloquei. Deixa eu pôr esse último aqui. Por que não pinta aqui preto e depois azul? Por que todo azul? Porque não pode. Pode, sim. Quem diz pra você que pode? Na nagdawa. Saan ka Luisa yung kami po? Parang mo sa... Ali, oh. Já limpou tudo, Bia? Não. Nem bom, é. Mas eu tenho lixo. Esse lixo? Sim, lixo. Lixo, lixo, lixo. Deixa eu ver um pouco de pincel. Ah, esse aqui, ó. Silola animal. Silola animal. Célula. Silola animal. Célula. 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 Igual celular, mas célula. Célula, célula. Não é mula, célula. Tá bom, que pai. É célula, mãe. Célula. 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 Yan project ng anak niya, siya nagawa. Kami tatlo. Ayan na, ako ang nagawa nito guys. Ayan. Project ng anak ko. Ano, salon is paso. Tingnan ang likod, ganyan. Tararang. Animal cellula. Hindi animal cellula. Cellula animal. Cellula animal. Cellula, da, cellula animal daw to. Ayan. Ayan, may mga pangalan. Nucleo. Reticulo. Reticulo. Endoplasmic. Nucleolo. Complejo, mondoclo, ribosomo, mitocondria, mesenio, cante, cantreolo, mitocândrio, esse que é cantreolo, centriolo, centriolo, então basahin mo, vai, esse núcleo, yeah. Núcleo, mitocândrio, mitocândria, lisossomo, rizossoma, complexo golgiense, só. Thank you. Thank you. Thank you for watching. Subscribe. Aqui, ó, tem mais um. Okay.
Claire. Célula animal. Célula animal. Yes. Thank you for watching. I like you, I love you.